Olá, bem-vindos ao regresso do programa Arte da Guerra, que mais uma vez está perante vós para explicar a quem precisa o que se passa no, na área internacional, como sempre com o embaixador Francisco Seixas da Costa, para pegarmos num assunto, nesta primeira parte, num assunto velho e num assunto novo. Vamos começar pelo velho. Em França, embaixador, a escolha de um primeiro-ministro, dizem alguns analistas, já está na fase da comédia. É verdade, não há memória nem França de um atraso tão grande relativamente à nomeação de um primeiro-ministro. A vida política francesa normalmente é mais automática naquilo que é a construção dos governos, o que prova que há talvez uma subliminar mudança de regime em França, isto é, aquilo que é a tradicional Quinta República Francesa, inaugurada pelo General de Gaulle em 1958, e que pressupunha a eleição com toda a legitimidade de um presidente ao qual praticamente seguia uma eleição legislativa que oferecia a esse mesmo presidente uma maioria para governar. Isto teve exceções no passado e já lá poderemos ir, mas desta vez o que aconteceu foi que o presidente, ao fazer uma dissolução, um ano depois da eleição presidencial, criou um parlamento completamente, eu diria, ingovernável, porque a extrema-direita tem grande força, não obstante o presidente e toda a esquerda também se terem oposto à extrema-direita, mas de todo modo ela tem uma grande força no parlamento. A esquerda conseguiu unir-se nas suas três componentes, a esquerda mais radical, uma esquerda socialista que reapareceu nos últimos tempos e uma esquerda ecologista, depois há outras cambiantes que se juntaram e criaram um programa de oportunidade, mas que manifestamente não só o presidente não aceita e não aceita que essa mesma esquerda vá para o poder, porque ela teve uma maioria apenas relativa. E por outro lado, quer o centro, que é no fundo a área de Macron, que era a direita tradicional, a direita gaullista, a direita que sistematicamente, no fundo, acabou por, enfim, garantir o eixo da Quinta República, também não estão dispostos nem a trabalhar com a esquerda, nem a trabalhar com a extrema-direita. E Macron está, portanto, numa encruzilhada complicada, e tem uma atitude neste momento, que é a atitude central da sua postura, que é não quer que o legado legislativo destes seus 2 últimos anos de governo, a partir do momento em que foi reeleito Presidente da República, seja destruída por uma qualquer formação do governo que aí venha. E, portanto, quer preservar o seu legado, que é completamente incompatível com um governo de esquerda ou mesmo de extrema-direita, mas também não tem ao centro não só uma aliança entre os centristas e a direita moderada que lhe permita governar. E, portanto, é uma situação complicada. Provavelmente, às horas a que estamos a gravar, as decisões vão ser tomadas. Provavelmente, alguém mais à direita acabará por surgir. Mas Macron tem até ao final do seu mandato, e ele ainda não chegou sequer à metade deste segundo mandato, vai ter uma situação muito complicada. E isso fragiliza, esse é o ponto importante para o que aqui muito nos interessa, fragiliza a posição da França no plano internacional, em particular a voz e a autoridade da França num momento tão grave e decisivo como é aquele que se vive na Europa. Fragiliza com certeza também o próprio Emmanuel Macron, mas aquilo que lhe pergunto, embaixador, é que quem é que sai fortalecido com esta fragilização? Se a direita, se a esquerda? Eu acho que, eu diria que esses são os dois, isto é. Nós já percebemos que qualquer governo que vá sair desta combinação não vai durar muito tempo. Macron não pode dissolver o Parlamento já, tem que esperar mais cerca de mais um ano, ou nem tanto quanto isso. E provavelmente este governo o que vai tentar é fazer passar um orçamento. Até pode acontecer que este governo seja um governo mais tecnocrático e acabe por fazer um orçamento, digamos, pura e simplesmente técnico. Mas só isso já vai ser extremamente difícil, porque toda a gente já está à espera de umas novas eleições em 2025, uma nova eleição legislativa. E aí também convém começar a ter presente o seguinte: é que Macron depois começa a ter o problema que qualquer presidente da República tem, é que depois só tem uma janela de oportunidade, que é aproveitar esse tempo antes daquele período que normalmente existe antes das eleições presidenciais, em que o presidente também já não pode dissolver. E, portanto, estamos aqui num terreno muito complicado. Macron percebe que
o seu espaço é muito limitado. A sua grande preocupação neste momento é, em primeiro lugar, a situação económica francesa, porque a França está com um déficit muito grande. Aliás, foi anunciado que neste momento há uma derrapagem das contas públicas francesas. Bruno Le Maire, ministro da Economia, assim o indicou. Macron quer preservar a chamada reforma das aposentações, que é algo importante para salvar a segurança social na sua perspectiva. Não quer também incorrer naquilo que os setores económicos estão muito preocupados, que é o possível aumento do salário mínimo, que é outra questão que aí está. E, por outro lado, também não quer recuar na chamada lei da imigração, que é uma lei que desagrada à esquerda e que a extrema-direita acha que é pouco. Portanto, há aqui dois terrenos complicados. Por um lado, a agenda de esquerda, por outro lado, a agenda de direita. E Macron, que procurou sobreviver desde o início num equívoco entre a esquerda e a direita, acaba neste momento por ficar numa situação quase impossível. Este não é, digamos, o formato de partição política dos partidos que a Quinta República tradicionalmente trazia. E para isto, provavelmente, Macron é capaz de já não ser o presidente à altura disto. Outra coisa que há a dizer é que se há alguém que já está a começar a apresentar-se para o futuro, é o seu primeiro-ministro antigo, o seu primeiro primeiro-ministro, Édouard Philippe, que já anunciou que quer ser candidato à presidência da República nas próximas eleições, o que significa, em 2027, o que significa, portanto, que os jogos em França já se estão a fazer no pós-macronismo. Exatamente. Vamos agora ao assunto um pouco mais novo, que tem alguns laivos que já vêm de trás, nomeadamente, estamos a falar da Alemanha, nomeadamente no que tem a ver com a fragilidade do governo do chanceler Olaf Scholz, que é uma fragilidade cada vez mais frágil, se me permite esta expressão, e que se transformou num problema complicado numa altura em que a extrema-direita do AfD parece estar a ganhar uma força enorme e que poderá, nas próximas legislativas gerais, digamos, passar a ser um problema para quem acha que a extrema-direita é um problema. Como é que está a ver toda esta questão, embaixador? A subida da AfD tem sido lenta, às vezes com alguns recuos e com alguma estabilização, mas a extrema-direita alemã tem vindo a subir em determinadas áreas, em particular sobe muito naquilo que era a antiga República Democrática Alemã. É uma extrema-direita que se apoia essencialmente numa agenda aos desfavorecidos, isto é, àqueles que se consideram prejudicados pela imigração, pela presença dos refugiados, e nós sabemos a quantidade imensa de refugiados que há na Alemanha, mas também por alguma agenda que se prende com a esquerda, quer dizer, a questão dos salários, a questão do desemprego em algumas áreas. E, portanto, há aqui uma mistura que a extrema-direita agarra de uma forma populista e, particularmente, no caso da antiga RDA, aproveitando a circunstância dos partidos tradicionais, quer a CDU, a Democracia Cristã, quer o SPD, os socialistas, quer mesmo os verdes e os liberais, não terem uma ancoragem muito grande nesse mercado eleitoral. E a extrema-direita aí está com grande força. Agora, na Turíngia, pela primeira vez num Estado federado, a extrema-direita da AfD consegue ser o partido mais votado. O que não significa que vá formar governo, porque pode acontecer que os outros se coliguem para evitar que a extrema-direita chegue aí ao poder. Por outro lado, na Saxónia, a extrema-direita ficou em segundo lugar. Nós estamos a falar de dois estados, vale a pena dizê-lo, que representam 7% da Alemanha. Portanto, não é uma coisa por aí além, mas são significativos relativamente a uma dimensão nacional que começa a alastrar e começa a ter força no próprio Bundestag, no próprio Parlamento alemão, e que no futuro, se e quando houver uma quebra dos outros partidos, a AfD aí está. Nestas eleições apareceu um novo movimento, curiosamente também com este misto de algumas coisas de esquerda e de algumas coisas de direita, que eu vou tentar ler, que se chama Sarah Wagenknecht. Sarah Wagenknecht é um movimento de alguém, é o nome de uma senhora que veio do Die Linke, o Die Linke é uma ruptura de esquerda dentro do Partido Social Democrata,
feita por Oscar Lafontaine, e vem uma senhora que vem do Die Linke e criou um partido, lá está, baseado na rejeição da imigração, baseado na rejeição dos apoios aos refugiados, mas também baseado no, na questão da Ucrânia, isto é, contra o apoio militar à Ucrânia. São misturas de agendas que agora constituem estas pequenas saladas que constituem um partido e que constituem a margem de um partido. Isto é muito uma tendência atual dos novos partidos que é irem buscar, digamos, nichos de interesses e nichos de preocupações. E este movimento, que tem como sigla BSW, este movimento pode ser, nesta fase em que está tudo muito dividido, um elemento essencial para fazer coligações. Vamos ver o que é que vai acontecer, quer na Turingia, quer na Saxónia, mas para o futuro há que contar com ele em princípio. Tudo isto perante um pano de fundo que é uma degradação da posição relativa da coligação no governo, constituída pelo Partido Social Democrata, constituída pelos Verdes e constituída pelos liberais. Esta coligação tem vindo a perder poder, a guerra não ajudou muito, antes pelo contrário, a guerra na Ucrânia, a mudança de políticas, partidos que não eram pró-armamentistas e que agora de repente se deram conta que há uma nova situação de segurança e que é necessário fazer essas opções, mas também ao mesmo tempo mantendo políticas sociais, mas ao mesmo tempo também dando dinheiro para determinadas áreas consideradas essenciais pelos nichos eleitorais desses partidos, está a degradar a posição relativa desses partidos e mais do que isso está a fazer subir outra vez a CDU. A CDU, o Partido Social, o Partido Cristão Democrata, que tem normalmente uma ligação com uma ala um pouco mais à direita, que é a CSU, que é a CDU da Bavária, da Baviera, e portanto esse grupo está a começar a subir. Foi o grupo mais votado na Saxónia, é um grupo que está em segundo lugar na Turíngia, e portanto o regresso do CSU, o velho partido, de Angela Merkel, Helmut Kohl, etc., para não irmos a Adenauer e outros, está aí outra vez de regresso perante aquilo que é alguma fragilização do SPD, do Partido Social Democrata, e eu diria, não, e uma subida não tão acentuada como alguns preveriam para os liberais e para os verdes. Obrigado, embaixador. É um assunto que iremos, evidentemente, acompanhar, já que mais não seja no próximo ano. Vamos fazer aqui o primeiro intervalo do programa de hoje. Voltamos já de seguida. E até lá. Bem-vindos à segunda parte de Arte da Guerra. Desta vez, embaixador, para lhe pedirmos que nos traça. Em linhas gerais, aquilo que lhe parece que é o atual momento da guerra na Ucrânia, sendo certo que há mais uma dissidência, digamos, no governo de Zelensky, onde o ministro dos Negócios Estrangeiros decidiu deixar de participar no executivo, numa altura em que a Ucrânia parece estar a tentar consolidar a sua posição no interior, no território da Rússia, o que é. A novidade não é o ataque, a novidade é a permanência dos ucranianos em território russo. Onde é que acha que tudo isto vai ter, embaixador? De facto, a situação na Ucrânia, no plano da política interna, com as repercussões que isso tem no plano externo, é extremamente intrigante, isto é. Nós assistimos no último ano à saída de várias personalidades que estavam ligadas quer à condução da guerra, quer a determinados setores da vida política interna ucraniana. Nós sabemos que Zelensky chegou ao fim do seu mandato. Não faz eleições por razões constitucionais, porque, de facto, estando o país sob um estado de exceção, não há condições para fazer eleições. Aliás, Putin sistematicamente procura puxar o tapete institucional a Zelensky, dizendo que ele está sem legitimidade, mas, enfim, os ucranianos é que sabem sobre a legitimidade ou não dos seus dirigentes. E Zelensky, neste momento, parece querer, digamos, parece estar em dissídio com grande parte da equipa política que tinha à sua volta. Esse é o ponto importante. O que é que isto significa? Mais força ou fraqueza?
É uma dúvida que nós temos, porque, curiosamente, isto acontece no momento em que a Ucrânia faz o seu movimento de natureza política ou militar mais ousado. A decisão de avançar para dentro do território russo, aproveitando a fragilidade militar de uma determinada zona na Rússia, fronteira com a Ucrânia, e a colocação de forças aí, acabou por ser uma jogada de surpresa para toda a gente. Eu acho que foi para toda a gente, exceto talvez para Zelensky e para as pessoas que o aconselharam, algumas das quais podem não estar na Ucrânia. Isto é, também pode acontecer que, perante os conselhos que são dados a Zelensky pelo mundo ocidental, com ele tem colaborado ao longo destes anos, digamos, esta estratégia lhe possa ter sido sugerida. De todo modo, é uma estratégia interessante, sob o ponto de vista técnico. Zelensky toma conta, a Ucrânia toma conta de uma determinada área da Rússia, o que travou de um segundo para o outro a ideia que vinha a ser anunciada e que vinha a ser sugerida por vários até mediadores ou proto-mediadores ocidentais, no, ocidentais e não só, peço desculpa, em particular não ocidentais, que diziam, bom, se calhar é melhor fazermos um cessar-fogo, uma estabilização da guerra nas suas respectivas fronteiras, e a partir de agora vamos negociar. Ora bem, se agora a coisa se fizer assim, as respectivas fronteiras, significa também que a Ucrânia dentro da Rússia para e fica lá, até à negociação. Isto já não interessa à Rússia, porque a Rússia interessava-lhe uma estabilização e um cessar-fogo se não houvesse nenhuma presença ucraniana que não era suposto no seu território. A partir do momento em que essa presença lá está, e Zelensky seguramente quer que isto conte para efeitos das partilhas de negociação, até porque já disse que esta presença, eu não digo que é para ficar, mas é para longo tempo. Bom, a Rússia está numa situação mais complicada e já se ouviram declarações, nomeadamente Lavrov e de outros, no sentido de dizer nós não estamos disponíveis a negociar assim. Ah, pois não, não estão, porque agora necessariamente tinham que pôr os territórios que ocuparam dentro da Ucrânia lado a lado com os territórios que a Ucrânia ocupou dentro da Rússia. Não são comparáveis, mas de todo modo é digamos, é uma barganha negocial interessante. Sob o ponto de vista da guerra no terreno, claramente a Rússia está a avançar na zona do Donbass e claramente está a fazer um esforço no sentido de garantir e segurar esse avanço, e as tropas ucranianas não têm sido muito capazes aí. As tropas ucranianas, eventualmente, estamos aqui a especular, contavam que a Rússia, para contrariar aquilo que foi o avanço ucraniano dentro do seu próprio território, deslocasse do Donbass tropas para lá, até porque não é muito longe, se é que na Ucrânia tudo não é muito longe, é um imenso país que vale a pena ter sempre em consideração as distâncias. A Rússia não fez isso, e a reação que teve no território invadido foi uma reação limitada. Há quem diga que isto se deve a uma tática tradicional russa, sob o ponto de vista de técnicas de batalha. Há quem diga que tem a ver com a circunstância da Rússia querer primeiro consolidar toda aquela área no Donbass e só depois se preocupar por uma zona pouco povoada e pouco, aliás, com escassa presença militar como aquela que a Ucrânia invadiu, e talvez por isso é que a Ucrânia invadiu. Vamos ver o que isto acontece. Agora, volto a dizer, no plano de fundo, esta crise política, porque é uma crise política, a mudança de governo que vai haver, que está anunciada para as próximas horas, em grande escala, faz-nos para já ter a grande interrogação: que grande classe política tem a Ucrânia para poder movimentar e para poder mudar tanta gente com alguma eficácia? A Ucrânia vive, de facto, numa situação dramática sobre o ponto de vista, digamos, militar no leste, vive, sob o ponto de vista energético, debaixo de fogo russo, que quer naturalmente criar as piores condições possíveis para a população ucraniana durante o inverno que aí vem. E, portanto, estamos aqui num tempo muito complicado, e vamos a ver se Zelensky dá a volta a isto, ou consegue dar a volta a isto, com os seus aliados ocidentais, e ele aparentemente tem o apoio dos seus aliados ocidentais. Ou se não há um mal-estar dentro da Ucrânia, nós sabemos que os países às vezes têm estas questões, que possa levar à saída de Zelensky e a uma pressão para que ele saia. Mas isso teria consequências de natureza militar muito severas. Claro. Do outro lado, embaixador, o facto de a Ucrânia estar a ocupar uma parte, mesmo pequena, bem, pequeníssima, não que tem a ver com o todo russo,
do território, tem alguma consequência para Vladimir Putin? De alguma maneira, a presença ucraniana evidencia aos russos que há ali uma quebra de segurança que eventualmente não era esperada pela população. António, a Rússia é o maior país do mundo em termos de área. É o maior país do mundo em termos de área. E tem a população igual ao Bangladesh, ou inferior Exato. ao Bangladesh. A Rússia é um país muito pouco populoso. E há zonas que são muito desérticas, para não falar já das zonas da Sibéria, etc. Mas há zonas que têm muito pouca população. E esta zona é uma zona relativamente pouco povoada. Agora, que a presença do inimigo no seu próprio território, digamos, traduz uma espécie de uma bofetada em Putin e numa bofetada nos russos, é verdade. Quer dizer, eu imagino a população russa ter o conhecimento, a informação na Rússia não circula com a mesma rapidez com que circula aqui, mas nós sabemos que as pessoas acabam por ter esta informação. Há uma parte do território que está ocupado por ucranianos. Isto para o orgulho russo, que fez um avanço na Ucrânia com objetivos de resgatar, digamos, muito aquilo que era a ofensa que tinha sido o ataque, ou digamos, o avanço da NATO e dos países ocidentais depois da quebra da União Soviética e essa humilhação que tinha sido. Isto é mais uma humilhação. Diz-se as pessoas percebem que isto é momentâneo, é tático. É verdade que se nós olharmos para aquilo que são as sondagens, e ainda há sondagens na Rússia, como nós já temos aqui falado, do grupo do Levada Center, a quebra de popularidade de Putin é residual. Porquê? Porque os russos continuam convencidos que esta luta contra o Ocidente, da qual esta operação também faz parte no imaginário russo, é uma questão vital para a vida do país. Para a sobrevivência do país e para a salvaguarda dos interesses essenciais e de segurança da Rússia. E por isso mesmo, digamos, o poder político na Rússia não tem estado sob fogo. Dito isto, há aqui seguramente interrogações sobre digamos, o crédito de um poder político que deixa que parte do seu território seja ocupado pelo inimigo, o que fragiliza muito aquela ideia de que. E antiga, que tem 2 anos e tal, de que isto chegar à Ucrânia é entrar, tomar e eles cairão. Esta era a ideia, no fundo, que estava espalhada. Essa ideia verificou-se que não tinha bases, não só pela resistência ucraniana, mas também, e em particular, pela capacidade que o mundo ocidental teve de se juntar para apoiar os ucranianos para evitar esse colapso. Agora, daí até entrar no território da Rússia, é uma coisa que nós não estávamos à espera. Ninguém estava à espera, nunca tinha visto nenhum analista ocidental falar nisto. Lembra-se quando havia aqueles escaramuças de fronteira em que, de repente, da Ucrânia atacava uma pequena cidade de fronteira, já toda a gente dizia lá está a Ucrânia a entrar na Rússia. Bom, neste momento, a Ucrânia entrou calmamente e colocou tropas, provavelmente em zonas onde podia fazê-lo sem grande atrição. Quanto tempo é que isto vai ser possível? Vai ter que recuar ou não? Isto muda, de certa maneira, a face da guerra, do seu ponto de vista técnico. Não muda a realidade no Donbass, que é para a Rússia o essencial. A Rússia, e aliás Lavrov outro dia disse isso claramente, tem o Donbass, isto é, Donetsk e Lugansk, por um lado, depois também as duas outras províncias que ele sublinha sempre, Kherson e Zaporizhia, e naturalmente a Crimeia, que está para eles fora sequer de causa de discussão. E por isso mesmo nós estamos aqui com dois discursos contraditórios e com uma surpresa, uma dupla surpresa, esta ação russa e esta shake-up governamental que Zelensky vai fazer com as consequências que só o futuro nos dirá. Mais um tema para continuarmos para a próxima semana. Fazemos agora o segundo intervalo do programa de hoje. Voltamos já de seguida. E até lá. Bem-vindos à terceira parte de Arte da Guerra. Desta vez, embaixador, para lhe pedir que nos leve até aos últimos acontecimentos na Palestina, num quadro em que, e é um facto que eu gostava também de ouvir, a sua opinião, embaixador, num quadro em que Kamala Harris, a candidata democrata à presidência dos Estados Unidos, disse há uns poucos dias, há 2 semanas talvez, que não há, deu para perceber que não há nenhuma quebra
entre os democratas, apesar do esquerdismo, digamos, de Kamala Harris, não há nenhuma quebra entre os democratas no apoio incondicional ao governo, ao atual governo de Israel, não é assim? Eu não sei se será exatamente assim, isto é, ao atual governo de Israel. O que eu acho é que, do lado republicano e do lado democrata, no essencial, não há nenhuma quebra no apoio a Israel, independentemente de quem esteja a dirigir Israel. No passado, muitas das vezes, esse apoio era perante governos israelitas que mostravam alguma margem de compromisso relativamente à negociação com os palestinos. Agora está perante um governo de extrema-direita, não há mais pequena dúvida sobre o problema da qualificação de extrema-direita, contrariamente ao que algumas pessoas dizem na imprensa. Este governo é um governo basicamente de extrema-direita e tem partidos que vão muito para além até de alguns conceitos de extrema-direita tradicionais. E, portanto, nós estamos num governo, perante um governo com uma agenda extremamente radical, uma agenda que tem partidos dentro de Israel que são favoráveis, em primeiro lugar, à pura e simplesmente à saída dos palestinos, quer de Gaza, quer da Cisjordânia, ao alargamento dos colonatos, quer a Gaza, quer à Cisjordânia, e, portanto, para a limpeza dos palestinos e integrar os palestinos na Jordânia, no Líbano, no Egito, se possível, mas tirá-los dali. Aqueles poucos que conseguirem escapar nessa ótica. Os que conseguirem escapar, e enfim, se os palestinos ficarem à espera da comunidade internacional para os ajudar, podem tirar o cavalo da chuva, porque viu-se o que tem acontecido até agora. Israel, Netanyahu, definiu uma estratégia, tinha já definido uma estratégia de acossamento sistemático a Gaza. Gaza estava sob bloqueio, a situação económica em Gaza era dificílima, a vida das pessoas que vivem em Gaza era dificílima. Gaza tinha sido tomado, lembremos, eleitoralmente pelo Hamas, que era a ala mais radical dentro do movimento palestino. O Hamas vai fazer agora um ano, já ninguém se lembra, mas já estamos em cima de um ano face ao ataque terrorista que o Hamas fez dentro do território de Israel, onde matou muita gente, mil e tal pessoas, onde fez reféns, alguns dos reféns que levou para Gaza e que escondeu em Gaza, e ainda há cento e tal reféns, aparentemente vivos, apareceram agora seis mortos, em Gaza. Desde o início que me pareceu, mas isso vale o que vale, que Netanyahu achou que estes reféns era o preço que tinha que pagar, e a vida destes reféns era o preço que tinha que pagar para esmagar completamente o Hamas. Talvez o pensasse fazê-lo mais cedo, talvez o escândalo da maneira como começou tenha provocado internacionalmente uma onda de vilificação de Israel com que nem o próprio Netanyahu estava à espera, e isso levou a que, de certa maneira, houvesse uma maior evidência a este massacre das populações civis. Neste momento, os números que o Hamas dá são os tais 40 e tal mil. Há números que apareceram no Reino Unido aqui há dias que apontam para 100 e tal mil. E a dúvida que se coloca, mas números de reliable, sérios, por várias outras fontes. Foi a uma revista britânica, a Lancet, que fala em 186 mil. Pergunta-se porque é que o Hamas não joga com estes números, é outra questão que me coloco. Claramente, Netanyahu quer desfazer o Hamas, quer anular o Hamas. Há aqui, na minha opinião, um mito, isto é, Netanyahu pode matar todas as pessoas do Hamas. Não mata a ideia que está subjacente à postura do Hamas. Antes, Porque pelo contrário. enquanto não houver uma solução de natureza política, qualquer que ela seja, para acomodar a questão palestina, esta revolta, que aliás foi potenciada ao longo deste ano, pela simples razão de que a ação israelita, no fundo, criou uma contra-ação, uma perspectiva profundamente mais radical, todos estes miúdos que ali estão vão ser futura mão de obra para ações terroristas do Hamas ou de qualquer outra coisa que lhe suceda. E, portanto, Israel não tem uma solução de natureza política para a questão. E o mundo não lhe a impõe. Eu, quando falo no mundo, falo nos Estados Unidos, porque não há outro mundo que interessa a Israel do que os Estados Unidos. A Europa é uma non-existence. A Europa não existe, está dividida dentro de si. A Alemanha vive com o fantasma do Holocausto e completamente de mãos atadas. A Holanda segue-a mais ou menos. E depois os outros países vão seguindo um politicamente correto internacional, muito marcado
pelos chacinas feitas pelo Hamas, muito marcado também noutros setores da população, pela repressão feita por Israel junto às populações civis, e a Europa está, digamos, empatada. O resto do mundo, grande parte do mundo está escandalizado com o que se passa. Os Estados Unidos vivem historicamente, vale a pena conhecer a história da evolução do apoio a Israel dentro dos Estados Unidos, vivem historicamente neste momento num apoio, eu diria, cego a Israel, qualquer que seja o governo israelita, até um governo tipo Netanyahu. Depois, há este mito dos chamados dois Estados. Os dois Estados, como é sabido, quando Israel foi criado em 1948, era suposto criarem-se um Estado israelita e um outro Estado ao lado. Houve resistências palestinas, houve resistências da parte dos Estados árabes. O Estado ao lado nunca se criou. A coisa mais próxima que existiu foi a Autoridade Palestina, que está com sede em Ramallah, à qual Israel tirou todo o poder. Mais do que isso, de certa maneira, criou um impulso ao Hamas para contestar pela esquerda, pela radicalidade, a autoridade palestina. Ora, o Hamas subiu nesse mesmo impulso e fez o que fez. E Israel passou a ter ali um inimigo sério para combater. Mas com isto destruiu completamente a autoridade palestina, que, como nós temos aqui falado, não faz eleições há muitos anos, tem grande corrupção, etc. E hoje não tem grande capacidade de existência, tanto mais que funciona na Cisjordânia. Cisjordânia é essa onde há cerca de 800 mil colonos israelitas, ilegais, face a todas as resoluções das Nações Unidas. Eu lembro que Israel não cumpre nenhuma das resoluções das Nações Unidas sobre o território, e volto também a sublinhar: todas essas resoluções, sem exceção, foram pelo menos não obstaculizadas pelos Estados Unidos, caso contrário, não tinham passado no Conselho de Segurança. E, portanto, Israel vive numa situação de ilegalidade permanente, fora da lei internacional, mas sente-se muito confortável com isso porque não tem uma pressão americana. E não vai ter essa pressão americana. Ela poderá ser maior ou menor, poderá ser nuancê, mas nunca a terá. Quando Joe Biden se mostra extremamente preocupado pelo fim, pelo não haver um cessar-fogo, não há nenhum jornalista que pergunte a Joe Biden: mas porquê é que não ameaça Israel em cortar os fornecimentos de material militar, que seguramente isso facilitaria que Israel concedesse um cessar-fogo? Porque é impossível com qualquer presidente americano fazer isso. Porque não há condições de natureza política no aparelho americano para que um presidente americano corte o armamento. Agora, o Reino Unido decidiu cortar em 350 licenças que tem de armamento, decidiu cortar 30 delas, percebendo nós que o Reino Unido representa no apoio militar a Israel 1%. E já parece que é uma coisa extremamente importante. Toda a gente vende armas a Israel. Toda a gente vende armas a Israel, e não vai acontecer. E enquanto os Estados Unidos estiverem por detrás da atitude israelita de imobilidade, ninguém conseguirá fazer nada. Os Estados Unidos são os donos do jogo dentro do Médio Oriente. Algures numa destas semanas em que o programa esteve de férias, os BRICS convidaram, na pessoa do presidente da Autoridade Palestiniana, convidaram a Palestina a estar na próxima cimeira, creio que terá lugar em outubro, na próxima cimeira dos BRICS. Vê aí alguma saída para esta crise no Médio Oriente, embaixador? Eu acho que os BRICS são uma entidade retórica que dificilmente passará de uma estrutura de coordenação política. E por isso mesmo não atribuo grande importância, digamos, a qualquer movimentação feita com base nos BRICS. Muito bem. Obrigado, embaixador. E o programa que acabam de ouvir estará nos sites do Jornal Económico, como tem estado desde o início. Para a semana, cá estaremos com três novos temas. Até lá, obrigado.